Bem-vindos, Marcos Mendonça, Metaverso. Será que ele ultrapassou os limites da nossa realidade? Ou seja, será que ele ultrapassou aquela linha limítrofe que pode... Será que ele agora virou um Matrix? O que acontece? A gente soube, por exemplo, já temos um Rio de Janeiro totalmente montado dentro do Metaverso. Ou seja, ou pelo menos eu ouvi dizer que ele está sendo feito, fabricado dentro do Metaverso. E aí? O que você imagina? Você viveria nesse Rio de Janeiro? Não seria um ponto de saída da sua realidade? Quando você fala de home office, quando você fala de trazer equipes de outras nacionalidades, de outros locais do Brasil, eu acho interessante o Metaverso nesse sentido, de você trazer, focar em trazer um ambiente de escritório para dentro do Metaverso e através do Metaverso você poder ir um pouco mais além. Agora, quando você começa com lojas, grandes magazines, vamos dizer, tudo bem, pode ser uma experiência interessante no momento de fazer uma compra. Eu acho que talvez sim, valeria. Você entrar em vez de você sair para um shopping, você ir dentro de casa. Mas eu acho que a experiência de ir ao shopping, desculpa, dizem que o shopping está morrendo, mas eu adoro aquela experiência de ir ao shopping. E ainda pode ter sido uma coisa que já é uma coisa antiga, mas eu gosto dessa experiência real de ir ao shopping. Vamos dizer, né? O cinema também. Eu tenho óculos de realidade virtual do PlayStation. E às vezes é o PlayStation VR, né? E eu já vi cinema dentro do óculos. Não é a mesma coisa que o cinema na concepção da palavra. Mas eu acho que se passar um pouco disso, além disso, e você começar a viver só no Metaverso, player number one, jogador número um, né? O que, que você acha disso? Então, vamos fazer um caminho inverso. Vamos trazer isso para o Realverso, ou Realverse, podemos assim dizer. Marcos, isso é inventado? Não, eu já li sobre isso, eu já vi alguns temas sobre isso, e... Vamos dizer que seja, em vez de você trazer uma realidade virtual, uma virtual reality, você passa por augmented reality, você passa por uma realidade aumentada. Então, a diferença de um para o outro qual é? A virtual reality ou realidade virtual, você, físico, cria um avatar seu e entra dentro de um universo virtual. Na realidade aumentada, eu trago as informações da internet, eu trago os gráficos da internet para dentro do meu mundo real. E a partir desses gráficos, eu implemento situações, eu implemento, por exemplo, melhorias, eu implemento informações. Melhorias no sentido do seguinte, melhorias no sentido de trazer cultura de uma forma muito mais organizada. Vamos pensar, eu estou aqui numa rua em Bangu, sim, eu moro em Bangu, Rio de Janeiro, Bangu, a cidade mais quente, mas agora estamos em agosto de 2022 e está frio. Aqui são os dois extremos. Mas vamos lá. Eu estou numa rua aqui em Bangu, passeando, Rua da Feira, né, e determinadas outras, o Ministro de Franco, aqui em Bangu, Rio de Janeiro, quem não conhece, venha conhecer. Eu acho interessante você conhecer os lados do Rio de Janeiro, ainda mais porque esse lado aqui tem um contexto histórico gigantesco. Mas não foi bem esse assunto que a gente veio tratar aqui, a gente vai falar de Realverse. Ou Realverse ou Realverse. Eu estou aqui numa rua de Bangu, no Rio de Janeiro, aí eu tenho o Caminho dos Jesuítas. Aqui tem o Caminho dos Jesuítas. Uma das ruas era Caminho dos Jesuítas. E imagina você estar na rua, você pega o seu celular e coloca em realidade aumentada. Consegue ver os jesuítas andando pela rua, qual o caminho que eles traçavam, e começa a ter informações em realidade aumentada de diversos pontos. Ou você consegue traçar o caminho dos jesuítas através de uma realidade aumentada. Por exemplo, aqueles painéis de carro de GPS, né, que você faz os naves, né, que você utiliza para fazer as navegações, né, Waze da vida e assim por diante. O Google teve uma experiência dessas, você pode usar no próprio Google Maps, você pode fazer traçar o caminho em realidade aumentada na rua. É isso que eu digo de Realverse,
o real verso. É você trazer a tecnologia, trazer a informática, trazer o mundo da tecnologia para dentro do seu mundo real e interagir com ele, não no mundo virtual, mas no mundo real. Eu acho que você vai ter um ganho gigantesco num momento histórico, cultural. Você vai poder conversar, por exemplo, com grandes escritores. Você vai poder conversar com grandes cientistas. Vai poder ver as teses dele, por exemplo, num holograma. Né? Ou seja, jogar uma realidade aumentada e no meio da sua sala surgir o Einstein. E ele te dá uma aula sobre a teoria da relatividade. Por que não? Em vez de você ter essa aula dentro do metaverso, você tem essa aula dentro da sala da sua casa. Ou trazer os seus amigos que estão em outros países também para dentro da sala da sua casa e você poder bater um papo gostoso, batendo, conversar. Não é realmente para poder tocar neles, para poder abraçar de verdade, mas vai parecer que eles estão ali pertinho de você, conversando com você. Por que não? Então trazer o mundo real, para o mundo real a tecnologia. Eu acho que você pode ter os dois universos, o multiverso, ou perdão, o metaverso e o realverso. Apesar que a gente pode pensar que isso tudo vira um multiverso. Só espero que não vire um multiverso da loucura. Mas tudo isso vira um multiverso. Mas o importante de tudo é você trazer a tecnologia para você, fazer com que ela se torne não uma questão de um aparelho como esse, celular, mas a questão de poder da informação na palma da sua mão e de uma forma mais natural, onde as gerações possam também aproveitar todo esse potencial muito, muito mais, de forma muito, muito mais prática. O que você achou do nosso real verso, do nosso real verso? Eu acho que tem bastante coisa aí, imaginou em um museu, e você vê o Dom Pedro conversando sobre você, sobre aquela sala, por exemplo. Por que não? Eu acho que é uma grande ideia. E temos tecnologia para isso. Vontade? Não sei. A gente às vezes passeia por modas. Não passeia por motivações. Fiquem com Deus, até uma próxima. Se gostarem, comentem, batem papo aqui. Eu não vou ficar pedindo like, eu acho que a gente diz uma palavra em inglês que é begging, que é implorando, né? Eu vejo os caras implorando, por favor, ajudem a comprar. Não, se eu falar isso, o cara pode ver e pode não gostar. Né? Ajudem bom, entenderam, né? Eu acho que se você gostou, naturalmente você vai se inscrever no canal. Se você gostou, naturalmente você vai compartilhar. Se você compartilha aquilo que você gosta. Se você compartilha aquilo que você tem vontade. Até uma próxima. Fica com Deus. Tchau, tchau. Valeu.